Oh shit, here we go again. Bora. Vamos embora. Estamos a jogar Only Up. Let's go. É hoje. Não sei se é hoje. Não, é questão de não se falar mais nisso. Estou só a contrapor aquilo que estás a dizer. É verdade, não se comparam artistas com base em vídeos de Spotify. I'm sure we'll make it. I wonder what awaits us there. The unknown is frightening. Man, well, let's go. Eu não tenho the journey of 10,000 steps begins with the first step. Shut up. I remember as a child, my parents helped me to walk along the fence. I felt their support. If I fall, my parents will catch me. But now I'm alone and no one will catch me. Acabei de cair no início. Does it mean to be an adult? Olha, fiquei preso. Ah, ok. Já correu bem isto. Garage roll. Sim, não, isso não faz sentido, malta. Isso é parvo. A primeira cama estava algures aqui para baixo, não estava? Eu nunca dou com ela. Não sei porquê. O chat é a voz de fundo da rapariga. Isso só aparece de 10 em 10 horas, malta. E nem é rapper, imagina. Yeah. True. True story. Olha, uma cama. True fucking story, bro. De verdade, sim senhor. Foda-se, este sol é que não faz bem a ninguém, bro. Ainda bem que lá em cima não há sol. Então, meu. Aí, a malta, só de pensar, tipo, que vamos ter que subir a merda toda que subimos ontem. Tipo, até me desmotiva. Vamos por aqui. Acho que por aqui é mais rápido, por este lado. Esta parte dos canos continua a ser das partes mais estúpidas que eu já vi neste jogo. É estupidamente irritante. Por ali também dá, acho eu. Dá. Dá. Vamos cair por aqui. É assim, acho. Yep. Esta cena dos canos é completamente idiota. Detesto. Então esta subidinha aqui... Tipo, imaginem, se vocês ficassem num sítio, isto não dá para gravar, né? Portanto, não podem continuar do mesmo sítio no dia a seguir. Tipo, é parvo. Existe um... Vais com o segundo. Não penses. O difícil... O Berg e o player da King juntos. E eu, tipo, eu nem quero saber daquilo, imaginem agora. Eu nem lanço música. Há 20 anos, quase. Tenho que, por acaso, tenho que lançar música. Tenho algumas para lançar. Tenho que lançar lá. Por acaso, no outro dia fui ver e tinha bué da guito para receber do Spotify. Tipo, esqueci-me que tinha guito para receber do Spotify. Estão a ver? E fui ver e tinha bué. Ai. O que é? 3 dólares? Não, eram para aí 300 paus, acho eu. Tinha para aí 300 paus esquecidos do Spotify. The railroad was opened here 120 years ago. Que não é assim nada de especial, honestamente. Tipo, em comparação com as views que eu tenho lá, tipo, é uma merda. Mas olha, ainda é dinheiro, foi. Imagina, tipo, é a mesma merda que um gajo, tipo, sei lá, lavar umas calças e de repente se lembrar que tem lá 20 paus. Estão a ver? É o equivalente. Como é que é?
Estás bem, chuva. É aquela merda com um gajo, não sei. Pá, eu não me lembro que tenho aquilo sequer. Eu não me lembro. Esqueço-me que tenho o DistroKid e o caraças. E tenho outra ainda. Ainda tinha uma que já não entrava lá desde 2020, pai. Mas eu já estou farto de ouvir esta mulher. Vocês não têm noção. Já não ia lá para aí há um ano. Um ano e meio, talvez. Aquilo não dá dinheiro, hein? Atenção. Sabe o que é que o Nando disse acerca do AI cover da música dele? Lol. Ele a mim disse-me, foda-se, isso é assustador. Foi isso que ele me respondeu. Quando eu mandei isso ao Nando no WhatsApp. Não sei, mas eu não quero desligar a mulher. Deixem a mulher falar. From here, you have a great view of the favelas. Já normalizei as camas, já. Agora usa as camas, malta. Estás ressacada, então. And the lives of my goddamn parents have been. Man, é que só de pensar na quantidade de merda que eu tenho que subir neste jogo, bro. Tipo, eu perco. E aquele salto. Aquele salto de pizza. Da eólica continua a ser dos saltos mais difíceis deste jogo. Atenção. Já é 16 minutos de Itália. Na música Rodeo não pareço eu. Foda-se, não pareço eu. Isto foi tipo pá, já... foi em 2020 isso mesmo. Quantas vezes já caí? Muitas. Já caí muitas vezes. Ah, a estrada que parte não caí lá, porque vocês me avisaram, se não tinha caído. Ah, eu sei que tem um dragão, eu sei, malta, eu já vi o gameplay. Eu não acredito que eu chegue ao fim deste jogo, se querem que eu vos que seja sincero. Eu não acredito que chegue ao fim deste jogo, e ainda bem, porque assim é conteúdo. Portanto, vamos tentando sempre, cada vez mais, ir mais longe. Quebrão do elefante, mano, só de pensar que agora vou ter que ouvir o elefante falar outra vez. Ah, bom, caralho. Eu cada vez passo pelo elefante mais rapidamente. You'll never make it, you bastard. O quê? Ah, é? No início do jogo tens um elevador que vai para o... Vai a meio do jogo do Fake Queen. Estás a brincar? Estás a falar sério ou estás a gozar? Mas é só se chegares a essa parte ou tipo... Mano, então... Mano, é que a última vez... Imaginem. Estou a falar a sério, à esquerda de quando começas, ok? A gente, se eu cair lá para baixo, vamos ver isso. Ok? Imagina descer e ser bait. Mano, daqui onde eu estou neste momento mais valia descer. To be honest. Compensa mais. Para ir parar à parte onde ele está a dizer, compensa mais descer do que subir. Porque chegar lá acima é um grande pincel. Eu já cheguei ontem. Cheguei ontem a spot do winner. Apanhei a croa. É isso que era, esse o meaning de apanhar a croa. Estás a ver, Mike? E fazes muito bem e está viciado. Tu és o Mike. És o Mike dos Golden Skulls, que nós tentámos recrutar ontem. Pá, se eu for lá parar abaixo, amigos... Eu tento outra vez dessa parte. Ok, Mike. É isso mesmo. My father worked here as a driller, and he always smelled of fuel oil. I was afraid of him, and hoped that one day he wouldn't come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me, but that's in the past. Não, mas se instalar deve estar a mesma pensar. Ei, é bro, foda-se, não. I'm still scared of him. Não vou descer, não. Não vou descer. Agora vamos chegar até lá acima. Não. A piada deste jogo é fazer a jornada completa, não é tipo ir até meio que... Nada temam. Nada tempo, está tudo bem. Estamos bem. Esta merda da cama acontece-me, porque eu não estava psicologicamente preparado para ir para a última cama. Às vezes esqueço-me que tenho que andar para lá.
Cheguei a desinstalar. Claro que desinstalei, malta. Foda-se, então vocês têm noção com a raiva com que eu fiquei ontem. Com a estupidez daquilo que aconteceu. É que aquilo que aconteceu foi mesmo estúpido, ouçam. Foi mesmo parvo. Tipo, é que eu nem caí, tipo, eu caí propositadamente ontem. Foi mesmo estúpido aquilo. Eu basicamente atirei-me para baixo para tentar chegar a uma parte superior e caí tipo num ângulo todo fodido e fui parar ao caralho. Tipo, caí mesmo quase o mapa inteiro, bro. É uma estupidez, tipo, não faz sentido. Mano, é completamente ridículo, tipo, imaginem, tipo, ter escalado aquela merda toda. Ok, agora temos de terem atenção. É esta a cama. Pronto, estamos bem. É porque os saltos, na verdade, são todos muito parecidos, imaginem. Os saltos deste jogo, tipo, quem salta estas merdas, salta os saltos do final. Quer dizer, há uns no final que são um bocado mais fodidos, que eu já vi. Vi o ninja jogar e pá, há uns saltos no final que aquilo, meu Deus. Não sei, Admin, não sei, bro. Não sei, não faço ideia, mano. Não faço mesmo a mínima ideia. Não sei. Por isso, que se foda, vamos na mesma até lá. Que eu acho que chegar lá acima chego, pelo menos. Chegar a essa parte acho que chego. O pior é subir dessa parte para cima, que ainda é uma. É um esticãozão ainda lixadíssimo. Isto é tão nojento. Às vezes isto não salta bem. Mano, eu juro que eu vou cair lá para baixo. Foda-se, mano, estás a brincar? Estamos no começo, isto é tipo... Eu ainda estou no chão. Bom, agora sim. Bora. Birth, kindergarten, school, army, institute, factory, death. Hello, kinfolk. Imaginem, é que o gajo, a única vez que ele, que esta gaja fala, tipo lá em cima, é na parte em que estamos a chegar à parte do Olimpo em que podemos pedir um dos desejos. Depois ela cala-se, tipo, durante bué da tempo. Eu sei, eu já sei os truques todos. Só as camas lá de cima é que eu não me lembro muito bem. Mas temos tempo para pensar. Como é que é, Vena? Estás bem, meu? Dei miss click. Ganado-me. Já sei, Ricky, já sei, já sei. É bué parvo isso, mano. Isso não faz sentido. Ah pá, podia, mas se o jogo tivesse checkpoints não era a mesma coisa, malta. Se o jogo tivesse checkpoints era uma ganda mardonga. Não sei se já pensaram nisso. Não tinha metade da graça, João. If a man does not know which port he is sailing to, no wind would be a tailwind. F***.
Foda-se, este salto é o que mais me dá ansiedade. Vocês não têm noção. Agora aqui há um que é muito merdoso. Que é... é este aqui. Que tem que subir. E depois saltar. Yeah. É que isto aqui é fodidíssimo. Ai, mano, foda-se. Tan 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 tan. Isto vai ser uma intro de um anime qualquer. Ok, malta, estamos a chegar ao spot que eu gosto, que é a minha casa. É onde eu digo que eu ia viver. Que era uma bomba de gasolina aqui à frente. É aqui a bomba de gasolina. Aqui há a cama para cima. Yes, sir. Calma. Calma. Ok, agora aqui. Tá bem, tá bem, tá bem, Amin. Thanks, man. Arroz, como é que estás? Não é, não é, Costa. Tipo, imagina, não é aborrecido, sabes porquê, bro? Porque... aí, mano, nesta parte, foda-se, detesto. Não é aborrecido, bro. Confia. Não é porque o pessoal gosta de ver estas merdas. Tipo, o pessoal gosta de ver jogos em que o objetivo é chegar a um sítio. Tipo, o pessoal gosta mais pela possibilidade de tu poderes cair. Ui, ui. E eu tenho vertigens. Ok, agora aqui. Este salto é tricky também. Oh, mano, foda-se, por amor de Deus. Bem, vamos lá ver o elevador. Vamos ver o elevador. Ai, é com caralho, onde é que eu estou? Não, por acaso caí mesmo. Eu nem sei onde é que estou, bro. Sometimes it's hard to choose the right path. But don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Pronto, afinal caímos mesmo ao pé do elevador. Yeah. Afinal funciona, malta. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Jesus fucking Christ. Alguém sabe onde é que este jogo foi feito? Pá, também não faço ideia. Ia yeah, bem, com caralho. O elefante. Olhem de onde nós caímos, man. Reparem bem. Isto mostra literalmente o jogo todo, é bué da lento até chegar lá acima. Demora bastante tempo, morte. Confia. Demora muito tempo. Merda do coisa, pá. Do carro. Sem glitches são 17 minutos, yeah. Lá vai o puto.
Já estamos mais ou menos no spot onde estávamos há bocado. Podíamos saltar e ficávamos lá. Aqui é o drone. A casa do Up. É eólica. Obrigado, Simão. Agradecido. Também acho que sim, bro. Também acho que sim. Pronto, olha. Já estamos. Acho que em cima. Já estamos por cima do spot onde estávamos há bocado. Aqui é a estrada. Passámos esta merda toda. E é bem, bro. Vocês não têm noção. Esta parte aqui era péssima. Eu por acaso dei skip a esta merda toda com as camas. Aqui é a estrada que parte. Eu dei skip a esta merda toda com as camas, meu. Aquilo ali também. Ainda mais para cima. Não vai, isto vai-me levar até à parte ali de cima. Que é a parte de coisa. Não. Espera. É aqui que me vai deixar. No elevador. No elevador da javardice. A partir daqui, meus amigos, é um pandemónio. É aqui que isto me vai deixar. É no midpoint. Isto é literalmente 50% do jogo. Pronto. Vou apanhar outra vez a coroa. Obrigado. 21 minutos. Agora vamos lá para cima. Eu já passei esta parte toda. Sim, eu já subi. Eu já subi mais do que isto. Bem mais, foda-se. Eu já estava quase. Mano, eu já estava tipo a quase 80% do jogo. Eu estava no gelo já lá em cima. Ontem. Olha, mas por acaso, boa cena este elevador. Que assim, a fazer novas retries, mais vale começar já daqui. Tipo, em vez de fazer a javardice toda aqui até aqui. Ah, isto não é nada comparativamente ao sítio onde nós vamos. Agora é outra vez a merda da espinha dorsal. Obrigado, bicho. Pronto. Ask and it will be given to Pronto. You. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. Agora vai começar a javardeira. Agora vai começar a javardeira total. A javardeira monstra começa aqui. Temos que chegar ao homem. Onde é que está o homem? Aí é bem, bro. Eu lembro-me daquele planeta. Aí estamos tão aí embaixo ainda, bro. Foda-se. I think I forgot to turn off the kettle at home. I need to go back. The fuck? Or whatever. Mano, o meu boneco está a rodar à toa, bro. O que é que está a passar? Vocês disseram para não apanhar esta cama, que não valia a pena. Eu lembro-me. Essa vocês disseram para ignorar. Portanto, agora é a espinha. Detesto esta merda. Vocês não têm noção. Esta aqui detesto. Toda esta parte é irritante para caraças. Porque um mínimo descuido e um gajo cai lá para baixo. Flying without wings is cruel fun. Mas agora, como já passámos esta cena toda, eu agora já não tenho medo. De ir a correr, sabem? Como sei que tipo tenho a salvation de não cair até lá abaixo. Pronto, aqui há uns saltos muito amarelhosos. Muito amanhosos mesmo aqui. Aqui há uns saltos mesmo muito maus. Aqui é daqui. Ok. Este salto assusta para caralho. Ok, e agora daqui. Aqui para cima. E daqui para aqui.
E agora, desta cena é para o teto falso, bro. E agora, a cena verdadeira é cair. Não caímos lá. Pronto, não faz mal, mas vamos tentar subir. Ok, espera lá. Ok, não faz mal. É que este teto é falso. Isto ontem ia-me fodendo. Caí em cima da cruz. Também não é muito difícil chegar à cruz, olha lá. Como é que é, Sagical? Obrigado. Foda-se. Já fui. Já fui. Nem sei onde é que vou cair agora. Olha, mais vale deixar-me cair até lá abaixo. Vamos para o elevador outra vez. Vá lá. Pronto, caímos aqui. Menos mal. Foda-se. Eu nem sei como é que caí naquela merda, mano. Foda-se, aquilo é nojento. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Não, este jogo é mesmo para pessoas, mas que vocês não têm noção. Este jogo é tipo, à mínima falha vocês vêm cá parar abaixo. Se vocês, ainda por cima, jogar isto com confiança é pior do que jogar sem confiança. Porque sem confiança vocês estão a jogar com cuidado. Com confiança vocês lixam-se. Completamente. Vou Red Dead RP, assim, a seguir, malta. A seguir vamos Red Dead RP. Ok, bora lá. Lá para as 3:30, talvez. Nós não vamos passar isto, malta, confiem. Tipo, a parte assim, eu só queria subir mais do que o que subi ontem, era aquilo que eu queria. Só queria mesmo subir mais do que aquilo que subi ontem. Ontem fomos até à rolha. Aliás, fomos um bocadinho mais acima disso. Queria pelo menos chegar ao labirinto, man. Se chegar ao labirinto já sinto que é uma win. Tipo, se todos os dias subirmos mais do que o que subimos... Este salto mete impressão. Yeah, mas não, Tadeu. But I'm here. Ui. Certinho. Ok, foi aqui que ficámos há bocado. Tenso. Ok. Pronto. Agora, temos que chegar à mão. É o livro. O livro vai nos levar. Já não lembrava que o livro, tipo... Este aqui é manhoso. Isto aqui é muito mau. Ok.
Ok, agora é a mão que nos vai levar lá para cima. Pronto, vamos subir até ali acima à escola. Eia, mano, estamos tão longe dos gajos, mano, estamos tão longe de tudo ainda, meu. Estão a ver aquele avião de gelo ali? Foi mais ou menos ali que eu fui parar. Aliás, ainda acima daquela merda. Tipo, temos que chegar ao... Eu não sei como é que fomos para lá. Foi por uma cama, acho eu. Foi com uma cama que fomos lá parar assim. Ah, não foi? Foi com o canhão, acho eu. Com o barco. Temos que chegar ao barco. Caí daqui de cima, sim. Caí lá de cima. Vocês ainda não estão a ver o sítio onde eu estava. Eu estava numa cena de gelo lá em cima, que não se vê daqui, acho eu. O labirinto é aquela parte com o dragão. Eu não estava aí ainda. Pronto, estamos na escola, basicamente. Agora, da escola. School sucks. It would have been better to learn how to make money, how to adapt socially, how to fight cognitive distortions. But over the years in school, I've only gained scoliosis and hatred for people. Yeah. Agora é esta parte nojenta do planeta e o caraças de Saturno. O barco foi depois do gelo. Não foi, não. O gelo é a parte da rolha de champanhe. E o champanhe é depois do barco, bro. Depois tens um canhão num sítio qualquer que te manda lá para cima. Para o gelo. É de canhão para o gelo e depois da rolha de garrafa para cima. Knowledge will help you to know the world better, but also to know all its darker manifestations. Vamos começar aqui nos Hunger Games. Ui, ui, ui. Isto é que está tão... Estes assets estão tão mal feitos, bro. Agora começa a estupidez. Se um gajo cai daqui, vocês não têm noção de onde é que vamos parar. Portanto, é literalmente Don't Look. Pronto, mano, eu já sabia que esta merda me ia acontecer, mano. Eu estava tão à espera e eu não sei onde é que vou cair agora. Espero que na árvore. Não, claro que não vou cair na árvore. Claro que vou parar ao caralho mais velho. Claro que vou. Claro que vou para o caralho. Puta que me pariu. Foda-se, onde é que eu estou? O elevador era ali. Já fomos. Mais vale mandarmos lá para baixo. Foda-se. Não dá para dar restart. Puta que pariu, mano. Foda-se. Vamos outra vez. Esqueçam. Let's go. Let's go again. Elevador. Oh, don't look up. We need to get to the top. I'm sure we'll make it. I wonder what awaits us. Espera. Este elevador. Ah, social, não é isto. Onde é que é a cena? O elevador do backstage. Olha uma câmera. What the fuck? Ah, é aqui. Pronto, é este. Hoje estamos a cair bué de vezes, bro. Foda-se. Estávamos tão bem. Não, estou é... Neste momento estou é com confiança a mais. Esse é que é o problema. Tenho muito. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Não voltei para trás, man. Aquilo foi tipo, eu desequilibrei-me no banco. Tipo, carreguei no ar sem querer. Às vezes acontece essa merda, não sei porquê. Este elevador leva-te para mid game, basicamente. É, este elevador é estúpido, é. Mas ainda bem que existe. Senão ainda dava demasiado raids, bro. Não sei se é novo. Não sei se é novo, malta. Mas é uma cena. Não. Não, porque eu acho que aceito só o meu destino. Sabem?
Eu acho que aceito só o destino. Mano, é porque é bué da chato, tipo, é bué da chato vocês estarem a fazer esta merda toda outra vez para chegar lá acima, mano. É demasiado frustrante. Não sei se passo isto. Não é hoje que vou passar. Malta, eu estou a cair demasiado hoje. Não é hoje. Hoje não é o dia. Eu só queria, como vos disse, chegar mais acima do que chegámos ontem. Era só isso que eu queria. Pá, dá ansiedade, mas é viciante, meu. Eu nunca joguei Getting Over It, portanto não sei. Não sei se vamos às minas hoje. Não sei, acho que vamos tentar fazer o TRP que temos pendente. Mas na cena é que eu me lembro perfeitamente de ter subido esta porcaria toda. Só tem um mapa assim. Mano, isto é o jogo. Ok, estamos a chegar ao elevador, amigos. Pronto, chegamos. Ainda estamos no domínio dos mortais. Ali está o senhor com os braços abertos, o Cristo Rei. Vocês daqui já conseguem ver o mapa praticamente todo até ao final do jogo. Sabem? Mano, mais lento, sabes o que é que era? Era teres que subir esta porcaria toda. Isso é que era lento. Eu sinto que, tipo, o verdadeiro jogo acaba ali. Estão a ver? Mas depois ainda tem este bónus para os malucos. Não está nada a 30%. Este gajo é maluco, meu. Não estás nada a 30%, meu. Tipo, no labirinto são para aí 80, meu, já. Tipo, eu já vi o jogo. Mano, eu já vi o jogo todo. Não estás a 30% do jogo. Aqui estás a metade do jogo. Qual 30%? Estás parvo, mano. Eu já vi o jogo todo. Eu vi o Ninja a jogar isto. Bora. And it will be given to you. Seek, and you will Let's find. go, let's go Knock, again. And it will be open to you. Eu só quero chegar ao champanhe, meu. É a única coisa que eu quero. Portanto, vamos tentar até chegar ao champanhe. Que se foda. Quando chegamos ao champanhe. Ah, ok, está aqui uma merda estúpida. É que eu fechei o jogo e não me lembrei que tinha a câmara torta. I think I forgot to turn off the kettle at home. Epá, I need esta to go escada back, é um perigo do caralho. Or whatever. Esta escada é um grande perigo, meu. Fogo. Flying without wings is cruel fun. Tan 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 tan. Mano, este jogo é tipo estupidamente parvo. Ui.
Confidence. Que orgulho. Olá, André TGV, como estás, amigo? Não tenhas orgulho, mano, que eu já caí 300 vezes hoje. Eu estou a tentar chegar ao sítio onde cheguei ontem. Que ainda não consegui. By the way, portanto, o que me leva a crer que aquilo que aconteceu ontem foi um golpe de sorte. Elden Ring e agora Only Up, exato. Mano, eu vou-te dizer que só estou a jogar esta porcaria porque sou completamente masoquista, ok? Tipo, é só porque me irrita não estar a conseguir jogar esta, conseguir passar esta merda. Possivelmente. Pá, porque ontem estava devagar. É para chegar ao fim. Tens uma cama atrás da escola. Usa, por favor. Cama atrás da escola? Mas a cama atrás da escola foi aquela que eu já usei, homem. Mas uso para onde? A cama atrás da escola vai dar onde? Eu não sei disso. Education breeds confidence. Confidence. Outra cama. Usa hope. A cama. Tens uma esquerda. Ok, então breeds peace. Há a cena das velas. Puto, qual é a cena das velas? Eu não estou a ver onde é que isso vai dar. Bro, vou cair lá para baixo, mano. Das velas. Ok, ao lado esquerdo da escola há uma cama. Mas tipo, aqui? Esta. Onde é que isto vai parar? Ah, ok, ok. Mano, eu foda-se. Eu tenho medo de acontecer a mesma merda que me aconteceu. Ok, esta é útil. Pronto, here we go. Estamos nos bancos, outra vez, malta. Ai, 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 ai. Ok, então agora é assim, devagar. Foda-se, mano, este jogo é tão bugado. Eu hoje não estou para jogar isto. Estou-vos a dizer, eu hoje estou bué da tenso. Ontem estava mais descontraído a jogar isto. Aí é bem, filha da puta, porquê, mano? Porquê é que este jogo me faz isto? Isto é tão merdoso, bro. Olhem para isto. Como é que é suposto? É estes vipers, bro. The more I know, the less I know. Mano, que estupidez de frase. Ok, esta parte também me chateia um bocado, não vos vou mentir. Não temos quase o tabuleiro de xadrez. Grande TJ. Grande TJ, pá! Como é que estás?
Thanks, man. Obrigadão, Jamie. Jamie boy. Boas jogadas, meu puto. Tive-te a ver lá no... lá na cena. Filha da puta da, da coisa, meu. Ok. Tive-te a ver lá na cena, mano. Sim, senhor. Sim, senhor, meu. Sim, senhor, meu menino. Jogaste bem, sim, senhor, meu. Eu em modo gazela lá a correr. Eu vi, eu vi. Ai, ai, ai. Isto não é nenhum salto. Ok. Esta cama... vai para onde? Para o caralho. Para cima do gajo, né? Vai, vai para cima do gajo, vai. Sei. Ah. Para o pepino. Cai no pepino. Cai no pepino, filho. Cai no pepino, cai no pepino, cai no pepino. Não, filha da puta! Ai, meu Deus. Thank God. Ontem caímos no pepino. Eu esta parte ainda não tinha chegado lá. Era para o pepino, eu e... mano, ontem caímos no pepino, como ontem... ontem como caímos no pepino? Ouçam, cagão, não me falem em cagões, hein? Tipo, que eu ontem tive aqui um derrame cerebral a jogar esta merda. Ok, estamos no pepino, foda-se. A partir daqui já joguei. Foi aqui que eu caí ontem, acho eu. Yeah, foi aqui que eu caí ontem. Caí dali da, da cama. Pronto. Esta parte é tão estúpida, bro. For fuck's sake. Oh, mano. Tipo... este jogo é tão masoquista, mano. For fuck's sake. Este jogo não faz sentido nenhum, desculpem. Filha da puta do peixe. Se escorrega no pepino. Mano, foda-se. Por amor de Deus. Oh, mano, por amor de Deus, puto. Eu vou cair lá para baixo. Eu tenho a certeza que vou cair lá para baixo. Não vamos chegar hoje. Não vamos chegar hoje ao sítio. Eu tenho a certeza que vou lá cair para baixo. Eu hoje não estou fixe para jogar isto, malta. Tenho a certeza. Tenho a certeza que não estou bem para jogar isto. Não sejas negativo. Não estou, malta. Eu não vou chegar lá. Não vou chegar ao sítio. Eu só queria chegar à rolha, mano. Eu não podia mais do que a rolha. Estamos no pepino. Pronto. Estamos no pepino outra vez. Mano, foda-se do barco. Eu passei o barco ontem, meu. Eu passei ontem o barco. Tipo, eu só queria chegar ao pepino. Eu queria chegar... esta malagueta é uma parvoíce. Eu queria chegar à rolha da garrafa. Queria chegar à rolha da garrafa. Oh, man. É que o boneco fica todo virado ao contrário, mano. Isto é uma estupidez. Ok, estamos no peixe. Onde é que caímos? Foi aqui. Oh, mano, outra vez, pá! Está-me sempre a acontecer a mesma merda, meu. Tipo, eu não consigo saltar ali, meu. O teclado não está a funcionar. É pá, caralho, me foda, pá. Não me funciona, não me deixa, tipo, não me deixa saltar ao caralho, bro. Obrigado, Cyclona. Thanks, man. Geneticamente aumentado. Geneticamente aumentado. Acima da média. Obrigado, man. Thanks. Malta, ouçam. Trust. Vocês não faziam melhor. O problema é esse. Estamos todos no mesmo barco. Minha da puta da régua. A régua! Vai para a régua, cabrão! Isso!
Mano, a filha da puta da almofada, eu juro que me estou a passar com a almofada, bro. Eu não consigo. Agarra-te, animal! Isso! Agora é para a cena de Ben & Jerry's. Isso! Boa! Para o morango. Pronto. Para o segundo morango. Para o terceiro morango. Para a rosa. Ok. Para a escova. Boa. Para o mal me quer. E agora o cabrão do tentáculo. Isso, o tentáculo. Agora devagarinho no tentáculo. Que está todo torto, by the way. Isto é um asset todo fodido. Vamos subir, subir devagar. Esta merda vai dar ao barco, não vai? Eu acho que sim. Portanto, agora daqui temos que vir para aqui. Para a garrafa. E agora para as Oreos fictícias do Lidl. Ok. Mano, se isto não tivesse uma mecânica de volta, estávamos tão fodidos, meu. Ok, o cachorro. Onde é que está o barco, bro? Está ali o barco, ok. Não vamos olhar para o objetivo, só quando lá chegarmos. Ai, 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 ai. Ok, as escadas. Agora para o barco. Está ali uma cama embaixo. Ah! A cama, bro! Isto. Malta, ouçam, vocês não têm noção. Esta cama salvou uma vida ontem, portanto eu acho que estou fodido aqui nos barris. Mano, a cena é que imagina. Ontem a malta disse assim. Ai, o caralho, bro. Estes barris são um suplício, meu. Ai, meu Deus. Foi deste para aquele. Não! Já fui. Já fui. Já fui com o caralho. Mano, eu desisto. Que horas são? Ainda temos mais meia hora. Não, vou cair. Não vou acertar lá. Não vou acertar lá. Vou cair. Filha da puta. Ok. Isto vai dar onde? Se não você. Ah, cena. Jesus fucking Christ, bro. Qual é que é a cena? É que isto para chegar ao barco. Ah, ainda é a cena dos xadrez. Ih, como caralho. Estamos tão longe, bro. Epá, foda-se, caguei. Mano, imaginem, se eu for lá parar abaixo, caguei neste momento. Vamos jogar Red Dead a seguir. Portanto, é só eu cair. E vamos jogar Red Dead. Eu não, já não estou com paciência para jogar esta merda. Este jogo está-me a irritar. Já estou prestes a dar raids. Tipo, isto é só absurdo. Isto até é bom porque um gajo fica a conhecer o mapa. Onde está? Oh man, foda-se. Eu disse. Caguei para esta merda, ardeu. Pronto. Já, não tenho paciência para fazer isto outra vez. Pronto, que se foda, jogamos isto amanhã. Eu hoje não estava bom para jogar esta merda. Caguei, jogamos amanhã. Pronto, amanhã voltamos. É bom, que isto dá views. Bora, let's go. É mesmo. Foda-se. Puta que pariu este jogo, mano. For fuck's sake. Amanhã voltamos. Aí é bem, o que é que eu escrevi para aqui? Oh mano, foda-se, então. Já está, obrigado, Sam. Custa a mudar isto. Bora, estão 67, 63 pessoas no The Ranch. Esta hora. Jesus Christ. Bora. Amanhã voltamos outra vez, ao Only Up. Agora já sabemos do skip.